E aí, meu povo, vocês estão bom? Olha só, vocês são igual eu, que adoro um bolinho diferente para tomar um cafezinho de tarde? Olha só esse mescladinho de maracujá com chocolate. Perfeito para o seu cafezinho, meu povo, maravilhoso. Tem receita lá no canal. Corre lá para ver tudinho. Já aproveita, curte o vídeo e se inscreve para dar aquela força para nós. Olha que coisa linda que vai ficar esse bolo. Olha só. A gente faz a misturinha, coloca na forma, leva pro forno, sai do forno lindo. Olha isso, meu povo. Olha. Olha o finalzinho dele. Olha esse bolinho por dentro, que coisa mais linda. Corre lá no canal para ver. Tchau!